amanhã. Super liquidação pra bater a meta do mês na Narciso Enxovais Canecas em Porcelana por R$5,99. Colcha Piele de Pato, macia e fofinha, R$17,99. Jogo de cama casal 3 peças de 50 por R$19,99. Toalha de banho super luxo, R$19,99. Travesseiro Relax com espuma da NASA, R$29,99. Narciso Enxovais.